aprender a ter a pluralidade. E todos não dizem que são mestiços, por que não? Você conhecer essa parte, essa contribuição que os negros deram, não é só na capoeira, né? Porque tem escola que vai botar aula de capoeira e vai achar que ele está botando a cultura negra na escola, né? Não é isso. Acho que é a história mesmo, como é que você faz uma revisão da historiografia oficial do Brasil, porque você estuda o feudalismo e não conhece nada da África. Então, gente, a gente está aqui então no Cais do Valongo, que já teve também o nome de Cais da Imperatriz, né? Por que Cais do Valongo? Vocês sabem me dizer o que, que era o Valongo? O que, que acontecia aqui? Um caminho longo, um vale longo. Um vale longo entre dois morros, duas montanhas. A gente já passou pelo Morro da Conceição e do outro lado a gente tem o Morro do Livramento, o Morro da Providência. Então, e esse vale longo, esse caminho longo entre esses morros é onde funcionou o mercado de escravizados do Rio de Janeiro durante boa parte dessa virada aí entre o final do século XVIII, né? O cais começa a ser construído ainda na década de 1770, né? Ele começa a ser utilizado como ponto de desembarque de africanos escravizados ainda no finalzinho do século XVIII. Em 1811 ele vai ser melhorado, vai haver um serviço de melhoramento criando essa rampa de acesso. E depois ele vai funcionar até a década de 1840, quando depois ele vai ser transformado em Cais da Imperatriz. A escravidão continuava, mas era proibido ir lá na África e trazer novos carregamentos a partir daquele ano. Então, em 43 eles constroem, né, o Cais da Imperatriz. A Inglaterra estava pressionando muito. Então o Cais da Imperatriz ele é construído já meio que ele já no intuito também de não apagar, mas camuflar o que ainda tentava ser feito aqui. Porque houve a proibição oficial, o Valongo era o cais oficial do mercado de escravos. Quando eles determinam a proibição, o Valongo fecha. Como é que a gente constrói uma narrativa que tenha cuidado com as emoções das pessoas, né? Porque esse é um sítio de memória sensível. Inclusive, é nesse contexto de ser um sítio de memória sensível que foi proposta a candidatura do Cais do Valongo, né? Ela foi proposta no ano de 2016, junto à Unesco. A Unesco ela tem esse projeto que se chama Rota do Escravo. Já tem esse projeto já há mais de uma década, se não me engano, desde 2001. Então, esse projeto mapeia e patrimonializa e resguarda lugares que tenham a ver com a memória da diáspora africana. Então, a gente tem portos tanto em África como agora aqui no Brasil, no Rio de Janeiro, porque é importante demarcar esses lugares para poder lembrar. Se no lugar de deixar isso exposto e falar sobre essa memória, se a gente deixa aterrar, põe um prédio em cima, quem vai lembrar disso? Né? Nossos pais não sabem dessa história, nossos avós não sabem dessa história. Né? Então a gente também acabou não sabendo. Né? Na escola não se falava dessa história. A gente hoje faz muita palestra, a gente vai principalmente para as escolas, né? E eu sempre disse assim, zumbi, ó, me lembra das coisas, né? Quer dizer, tipo assim, é esse referencial que a gente tem. Então, a luta vem mesmo no navio negreiro, né? A gente não pode deixar de dizer que não, sabe? Porque a gente começa a olhar para trás, a gente começa a questionar de onde que eu vim. Queria ter esse referencial negro que a gente acaba perdendo, né? Dessa árvore genealógica, de qual região da África que a gente veio. De qualquer maneira, a África é uma questão assim muito forte, né, de sangue. Tipo assim, quando você entra na África, você está na região, você sabe que tem alguma coisa ligada ali. Né? Tem mesmo sangue, grita forte, fala forte.
coração do samba, a Pequena África é também o centro de resistência política e de criação da cultura negra carioca, com seus sindicatos, capoeiras e casas de samba. O circuito Pequena África conta com 19 pontos assinalados no mapa. Em alguns deles, códigos QR permitem ouvir a voz de lideranças comunitárias e de historiadores, nos falando sobre a importância histórica da região. De que tipo de memória a gente está falando aqui? E de que esse título que a gente ganhou é um título muito importante. É um título difícil, é um título duro, né? Porque ganhar um título por ter sido o maior porto de escravizados do mundo é muito pesado. Então é muito chocante quando você está num passeio aqui, você olha, tá vendo isso aqui, gente? Nesse espaço acontecia o quê? A venda, tá? Numa loja onde as pessoas eram produto, você olha boca, nariz, tudo, corpo. Só que se o produto não tá bom, você vai o quê? Bota ali pro reparo, né? Tinha um negócio chamado casa de engorda. Porque você tá engordando igual engorda animal pra matar, pra comer. Então, é uma narrativa realmente muito pesada. É muito difícil. Mas durante o passeio, o que a gente fala também? Resistência. Capacidade de reinvenção. Capacidade de sobreviver, de burlar o sistema. A gente falou da capoeira, do samba, do zungu, da rede de proteção, de um comprar a alforria para o outro. A diáspora, né, é catástrofe, é tragédia. É você morrer em vida. Inclusive, eles diziam que tinha o banzo, que é aquela depressão profunda. Porque, assim, tudo que você considera que é mundo, a sua religião, a sua família, o lugar que você vive, do nada, de uma hora para outra, você perde. Você é tratado como um bicho. Então, é morrer em vida. Então, a diáspora era isso. Só que viver dentro da diáspora, quem fala isso é o professor Luiz Antônio Simas, viver dentro da diáspora é a mesma coisa que se reinventar. Criar novos laços. Gosto de mostrar isso. A gente escutou coisas muito pesadas, mas escutamos também memória muito positiva. E a gente volta para casa, tem que passar essa memória positiva, passar adiante. Todas as reflexões que a gente fez hoje é sempre reproduzindo, passando adiante, trazendo outras pessoas que não têm esse conhecimento para abrir a cabeça. Quem sabe um passeio desde seja um pontapé. Precisamos ter essa dimensão de que não somos guardiões do patrimônio, né? E que temos que cobrar, temos que chegar junto e pensar também como a gente traz o nosso passageiro e como a gente coloca nele essa ideia de que o patrimônio precisa ser preservado. E pensar qual a história que eu quero contar. Eu não conseguia ver a nova plataforma que surgia com suas pedras polidas, regulares e meticulosamente montadas. O piso que consideravam digno para uma rainha apoiar seus delicados pés. Totalmente diferente daquele de pedras redondas e irregulares que ia ficando soterrado. É possível sepultar para sempre passado tão tenebroso? Eu não enxergava o cais onde, cedo ou tarde, tocaria alguma garota assustada vinda de longe, com um séquito de mucamas, lacaios, ministros. Uma garota europeia, de tez alva e translúcida, muito provavelmente embaixo de sombrinhas, para que o sol dos trópicos não maculasse sua clara e sedosa pele. Eu via apenas aquele pier de pedras pés de moleque, onde tantas vezes testemunhei a chegada dos milhares que vinham de muito longe e ali desciam, desfilando excrementos, feridas e solidão debaixo do nosso inclemente astro-rei. Nunca deixei de admirar e, por que não, invejar incontáveis homens e mulheres conseguiam demonstrar certo garbo e altivez, mesmo em tão deploráveis condições. E eu, nascido livre, com minha tez negra clara, lembrando apenas de meu pai português e raramente de minha mãe. E eu, tão miseravelmente pequeno perto deles, pois eram, em sua maioria, todos tão jovens. Este sim foi o verdadeiro crime do Cais do Valongo. Levarão algumas eras para que seja pago.